agora você vai comigo conhecer a campanha Ala Materno Infantil, Você Pode Salvar Mais Vidas, do Hospital Evangélico. E eu estou aqui com o Fábio Posa, que vai nos contar um pouquinho, né? Recentemente, vocês lançaram essa campanha com um objetivo nobre, né, Fábio? Isso aí. A gente tem por objetivo reformar a ala materno infantil do hospital, que envolve a maternidade, a UCI, que é a Unidade de Cuidados Intermediários, e a UTI Neonatal. É uma maternidade, uma ala materno-infantil que é referência em Londrina, tanto para atendimento de SUS, quanto para atendimento de convênios. O Hospital Evangélico é um hospital filantrópico e a maioria do nosso atendimento é para o Sistema Único de Saúde. A gente exerce a nossa filantropia atendendo o Sistema Único de Saúde. E talvez muitas pessoas não saibam, mas por ser um hospital filantrópico, muitas das benfeitorias, das melhorias do hospital, são feitas com doações da comunidade. Recentemente, nós reformamos o pronto-socorro, a nossa recepção, e todas essas reformas são feitas com doações. Porque com essa equação de atender bastante SUS, a gente consegue manter o hospital equilibrado. Ele se mantém sustentável, mas para fazer investimentos, para fazer compra de equipamentos, a gente sempre conta com a ajuda da comunidade, que sempre nos acolhe, que sempre contribui e viabiliza os novos projetos aqui. Agora, Fábio, como eu disse no início da nossa entrevista, a campanha foi lançada recentemente. E você acabou de mencionar aí a participação da sociedade, né? Todo mundo adere. Sim. Especificamente para essa campanha, como é que está sendo o resultado? Nós estamos ativando a campanha agora. A gente já está recebendo doação. Você pode doar de diversas maneiras. A gente criou um site que é www.ajudeohe.com.br, onde as pessoas podem fazer a sua doação. Lá você encontra várias maneiras de doar. Você pode fazer uma doação por pagamento eletrônico, via PayPal, PagSeguro. Você pode fazer um depósito bancário. E se a pessoa não estiver confortável em fazer por essa plataforma online, ela pode nos ligar. Então, a gente tem também um telefone, que é o 999-44-0202. É o WhatsApp também. Uhum. Então, tem gente falando, olha, eu queria receber um carnê para facilitar. Eu quero doar R$50 por mês durante um ano. A gente vai emitir os boletos, vai enviar para a casa da pessoa. Tem gente que quer vir aqui trazer a doação, tem gente que desconfia que, de fato, está havendo a campanha. Então, pode vir aqui, entrega o dinheiro. É só estabelecer o contato que a gente dá uma maneira de fazer o recebimento. E fazer aí a diferença na vida dessas crianças, né? Fábio, até quando vai essa campanha? A campanha ela fica permanentemente aberta até a gente conseguir o resultado, que é 350 mil. 350 mil envolve o reaparelhamento de algumas áreas, o aumento da capacidade operacional da UCI, que sobe de 10 para 20 leitos, e algumas reformas para adequação do espaço, para que ele seja mais adequado, mais produtivo, para que a gente possa, como diz a campanha, salvar mais vidas. E eu estou aqui com a Juliana, que ela é supervisora da maternidade do Hospital Evangélico de Londrina. E a gente sabe que é uma ala super especial, tanto é que a campanha veio para auxiliar. Agora, esse atendimento tende a aumentar, né? Hoje, quantos atendimentos por ano vocês fazem aqui? Hoje são, em média, 4 mil atendimentos ano, né? Entre unidade de internação intermediária, que é o CINEL, a UTI neonatal e a maternidade. Agora, Juliana, como eu falava com o Fábio, a gente sabe que tem algumas reformas que poderão ser feitas a partir dessas doações. O que você pode destacar para nós? Então, vamos começar da maternidade, né? Então, lá na maternidade, a gente vai reestruturar alguns locais. Então, hoje nós já temos uma unidade de pronto-socorro obstétrico, mas a gente vai melhorar esse local. Então, ele vai ser um local adequado, com um consultório ginecológico, onde a paciente vai poder ser atendida individualmente. Então, na maternidade, a gente vai fazer essa reestruturação do PSO e readequar uma nova sala de parto, que a gente já tem uma sala de parto bem estruturada. Então, a gente vai estruturar mais uma. Quando você fala estruturada, eu não posso deixar de mencionar que é uma referência, né? O Hospital Evangélico, né? Uma segurança, tem toda essa questão da credibilidade.
Isso. Hoje a gente já consegue fazer um atendimento de qualidade. O que a nossa intenção hoje é fazer um atendimento de excelência. Então, melhorar o que a gente acredita que já está bom, mas melhorar um pouco mais, né? Aí, indo para a unidade de cuidados intermediários, a intenção, né, do hospital hoje é dobrar o número de vagas. Então, hoje nós temos 10, queremos dobrar a capacidade para 20. Que vai melhorar tudo para a gente, né? A questão de poder atender mais crianças e o logo da campanha, né? Salvar mais vidas. E depois indo para a UTI neonatal também, é readequar espaços, compra de novos aparelhos, melhorar o equipamento, que hoje a gente já consegue atender todos os leitos ativos, mas é melhorar o que a gente já tem, né? Reestruturar, melhorar. E a questão da UTI também. Isso, a UTI neonatal também entra, vai adequar alguns espaços para poder atender mais crianças, né? E com melhor qualidade, né? Com uma assistência melhor, podendo aí fazer um número maior de atendimentos. Uhum. Então fica a dica para você, participe da campanha e doe mais vida você também. O Hospital Evangélico de Londrina tem 69 anos e é, sem dúvida nenhuma, uma referência, não só aqui na nossa cidade, mas para todo o estado, não é, Eli? Exatamente, especialmente falando da campanha da UTI neonatal, a gente é referência no estado para gestação de alto risco. Então é muito comum quem visita o nosso quinto andar, que é a ala materna infantil, ter mamães de várias cidades do Paraná. Então, se a mamãe que está grávida e tem algum tipo de risco, ela vem aqui para a gente para ganhar o seu neném conosco e a gente faz de tudo para que essa criança saia daqui nas mais perfeitas condições, super saudável. É isso mesmo. Agora, quem quiser conhecer um pouquinho mais do Hospital Evangélico, a gente tem o site que pode conhecer toda essa estrutura, que é imensa, né, Hayley? Exatamente. Como a Juliana falou agora há pouco, mais de 4 mil atendimentos ano, a estrutura não para, 24 horas. Se você quer ajudar e puder ajudar a gente, www.ajudeohe.com.br ou manda uma mensagem pelo 999440202. A gente passa todas as possibilidades. Estamos aí com a campanha, hashtag ajudeohe, venha participar com a gente. E chegou a hora das dicas da Ótica Visolux e hoje a gente fala de lentes fotossensíveis. Você sabe o que é isso? Lígia, explica para nós. Olha, é isso aí. Lentes fotossensíveis, elas são transparentes no ambiente interno e elas escurecem no ambiente externo, tá? Então elas têm uma sensibilidade à luminosidade do ambiente. Isso, lembrando que essas lentes podem e são adaptadas em qualquer tipo de armação. Qualquer tipo de armação e qualquer idade também, isso é muito importante. Agora, Lígia, ela vai modificando gradualmente, né? Só lembrando que essa graduação, escurecendo a lente, a gente tem aí também um bloqueio contra os raios solares nocivos aos nossos olhos. Exatamente. É uma questão de segundos, é imperceptível para quem usa, tá? Mas isso é gradual. Você está aqui no ambiente, ela está transparente como os meus agora, e depois no ambiente externo, ela vai escurecer gradualmente. Uhum. Então fica a dica para vocês aí que querem praticidade, lentes fotossensíveis. Thank you.